Boa noite, amigos da velocidade, estamos ao vivo com as imagens aqui do circuito de Tóquio Expressway, aonde você vai curtir a segunda etapa da galera do GT Sport, GT Amigos, aqui pela Liga Speed de Automobilismo Virtual. Nós vamos aí na sessão de classificação, onde você tem aí o Gandinho ocupando a primeira posição, já marcou o tempo de 1:53.383, ligeiramente mais rápido do Enzo, que inclusive está ali no encalço dele, na disputa pela primeira posição. Os dois estão aí no quali, andando super rápidos nesse momento, um buscando a melhor volta. Olha só, o Enzo aí pressionando forte, está logo aí colado em cima dele, e nós vamos aí com esses primeiros minutos aqui do quali para você ligado aqui nesse circuito fantástico, circuito de rua com o traçado de 7.301 metros, 12 curvas aí o total. Você vê que possui um longo trecho de reta que realmente é praticamente um sonho você acelerar fundo aqui nessa grande reta do circuito de Tóquio. Nós vamos aí com a classificação também, pessoal aí que vai nos acompanhando. Ailton Júnior vai deixando aí o seu alô, o Wagner também vai nos acompanhando nesse momento, são os primeiros amigos aqui chegando para a transmissão e também deixando o seu boa noite. E nós vamos então aí com o Gana, que é o terceiro colocado, está aí pela pista, marcou o tempo de 1:54.143. O Dudu vem pela quarta posição, depois nós temos o Belongas. Olha o Belongas aí, ó, com o seu Mitsubishi Lancer aí na pista. Vamos ver o Belongas aí, faltando 4 minutos agora para o final. O Kojeka vem pela sexta posição, aí com o tempo de 1:54.356. Ou seja, tá todo mundo muito junto aí nessa pista, andando próximo. Veja só essa disputa aí do Gun pegando o vácuo, ó, pegando o vácuo do Juninho aí no final da grande reta aqui do circuito de Tóquio. Vamos lá, tá tentando encontrar aí, ó, o vácuo preciso para sair lançado e obviamente diminuir a resistência do ar e com isso também fazer uma volta mais rápida. Gun vem para assumir a terceira posição, o Dudu é o quarto colocado. Na quinta posição nós temos aí o Belongas, Kojeka é o sexto, Juninho é o sétimo, Bikeman é o oitavo colocado, está aí nos boxes nesse momento. Rafael vem pela nona posição, o Veto é o décimo colocado, Luciano está aí pela 11ª, o Steven está em 13º e o Zé Leandro aí na 14ª posição, está aí pela pista também buscando aí o seu melhor tempo. Nós temos aí 3 minutos agora para o final. Esta é a Copa Lancer GT3 do Esporte Amigos aqui pela Liga Speed, campeonato já tradicional aos domingos, e hoje nós temos aí o circuito uma reta de alta velocidade aqui do circuito de Tóquio Expressway, o loop externo leste. Vamos lá, temos aí o Zé Leandro na 14ª posição. Nós vamos aí junto com o carro dele, vamos com as imagens de dentro do carro dele. O Zé Leandro que já fez aí a sua melhor tentativa, 1:59.671. Nós temos aí o Zé Leandro, que está lá na Escócia, e o filho dele, que está aqui no Brasil, que é o Vinícius, está acompanhando aí a nossa transmissão, hein? Então vamos deixar aquele abraço especial para o Vinícius, que está ligado aí assistindo o papai aí na pista. Vamos lá, acelerando, Gandin na primeira posição, Enzo segundo colocado, ambos da equipe Insanox. Vamos lá para frente para ver como é que tá a galera. Olha o Gandinho aí, a primeira posição, 28 milésimos à frente do Enzo. Tá o Enzo em segundo, o Gun tá aí em terceiro, os quatro primeiros do grid também estão na pista nesse momento, todo mundo aproveitando os últimos instantes aí para a classificação que vai chegando aí ao seu final. Aproveitando também para deixar aí, ó,
já a mensagem da classificação aí de pilotos. Nós temos o Gandin, que é o líder do campeonato, ele que marcou 32 pontos nesta última etapa, que foi a semana passada. Belongas é o segundo com 26 pontos, Enzo é o terceiro com 23, o Kojek é o quarto com 18, o Dudu é o quinto colocado com 15, Gan é o sexto colocado com 13 e o Luciano na sétima posição aí com 10 pontos. O Barkman vem ali pela oitava posição com 8, Rafael é o nono colocado com 6 pontos, o Veto é o décimo com 5, Zé Leandro, que você viu há poucos instantes aí na pista, na 11ª posição com 4 pontos, o Ninho 12º com 3 pontos apenas. Está aí os pilotos que pontuaram na primeira etapa e nós vamos voltando novamente aqui para a pista. A classificação, faltam 20 segundos nesse momento. Nesse momento, Enzo passa a ser o primeiro colocado. Conseguiu melhorar a sua volta, 1:53.367 é a melhor marca dele. Olha aí, ó, olha o Gandin colado, tá no vácuo, vai tentar aproveitar tudo aí, ó, para quem sabe marcar uma volta melhor. 19 milésimos atrás apenas do Enzo, que é o líder da sessão. Eles ficaram aí andando muito próximos e agora a classificação vai chegando aí ao seu final. O tempo principal já está zerado, aguardando apenas as feras encerrarem a classificação aí no tempo complementar. Enzo é o primeiro, Gandin é o segundo, Gan vem ali pela terceira posição. Nós vamos de olho porque é o finalzinho do quali. Vamos lá, vamos ir, olha aí. Vamos ver se eles vão conseguir melhorar os seus tempos, já que nós estamos no tempo complementar. 1:53.386 é a melhor volta do Gandin. Enzo é o primeiro colocado, Gandin é o segundo, Fabrício Gan vem pela terceira posição, 1:53.957. Então nós temos aí uma diferença muito pequena do primeiro para o segundo colocado. Depois uma diferença... uma diferença muito pequena entre o primeiro e o segundo. Já olha o Gan aí, ó. O Gandin, né? O Gan não, o Fabrício Gan é esse aqui, ó. Esse aqui é o Gandin. Vamos aí, final e classificação. A galera já vai encerrando aí a participação. Não tem ninguém mais em volta rápida, apenas aguardando aí. Nós vamos chegando no finalzinho, aguardando o posicionamento aí para a largada. O Steven está ali pelos boxes, o Leandro está aí pela pista. Vamos lá, classificação oficialmente encerrada. Vamos lá, galerinha, vamos aí para a largada, vamos aí. Na Copa Lancer, GT Amigos para você no circuito de Tóquio Expressway. O circuito com pouco mais de 7 mil metros que recebe as feras da velocidade. Você vai acompanhar tudo de perto aqui com a gente. Vamos lá, 40 minutos a partir de agora para você acompanhar a nossa transmissão. Nós temos aí os carros já posicionados. Enzo é o primeiro, Gandin é o segundo, Gan é o terceiro. Vamos embora porque tá valendo. Enzo é o primeiro, Gan é o segundo, o terceiro nós temos o Belongas. É dada a largada para 40 minutos de prova. Você obviamente vai acompanhar tudo de perto aqui pelo nosso canal. Não esqueça de deixar aí o seu alô, o seu salve, a sua participação é muito importante aqui para nós. Olha o Belongas ali pela terceira posição. Deixa eu ver aqui. Cadê o Gandin? Gandin ficou para a 12ª posição. E nós vamos lá para frente. Enzo é o primeiro, ganha é o segundo. Deu o pulo do gato
Dudu vem pela terceira posição, o Belongas é o quarto, olha a briga, olha o Belongas ali, o Dudu e o Belongas, dois lados ali, opa, que é isso, um trio wide ali, na pista apertada, naquele ponto, ali do primeiro setor, olha aí, Dudu, Belongas chega junto, a briga é boa, vamos lá de olho, acompanhando de perto, porque ali não tem margem para erro não, se escapar é no muro da certa. Opa, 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 segura, segura, batida, batida. O toque ali do Belongas e do Dudu, vai perdendo posições, Dudu passa a ser o terceiro, o Kojeka também acaba tomando ali uma chapuletada, vai perdendo posições, Dudu é o terceiro, Juninho é o quarto, Kojeka é o quinto, Belongas ficou à frente, o Kojeka ficou à frente do Belongas. Nós temos aí na primeira volta, 38 minutos para o final. Belongas é o sexto, Bikeman é o sétimo colocado, o Vettel é o oitavo, Steven vem ali pela nona posição, depois Luciano é o décimo, Gandinha caiu para a décima primeira posição, Zé Leandro o décimo segundo e o Rafael vem ali pela décima terceira posição. Portanto, 13 participantes aqui nessa noite. Pessoal que vai chegando por aí, não esqueça de deixar aí o seu alô, nós temos o Wagner, nós temos o Ailton Júnior também ligado aqui com a gente. Pessoal que está por aí, por favor, não esqueça de curtir aí a nossa transmissão e também deixar aí o seu like para a nossa corrida. Nós vamos aí, junto com o Enzo e o Fabrício Gantaracola. Olha só, vem para o ataque, em um décimo apenas a diferença do primeiro para o segundo colocado. O Gan, que largou em terceiro, está em segundo, botando pressão para cima do líder. Está colado, vai para o ataque. É o trecho de alta, vai acabar a reta principal aqui, não vai conseguir fazer ultrapassagem, é complicado. Pegou o vácuo, deu aquele totozinho empurrando o carro do Enzo para frente ali, mas acabou não conseguindo fazer a manobra para assumir a primeira posição. Mas vamos de novo, agora vai cair para toda a parte, digamos assim, não é tão sinuosa assim, mas é sempre, são curvas rápidas aqui do circuito de Tóquio. Juninho vem pela terceira posição, o Dudu é o quarto colocado, Juninho ali é o terceiro. Vamos lá, as feras da velocidade para você que está ligado conosco, não esqueça de deixar o seu alô. Vamos lá, porque o tempo não para, a briga é boa. Olha os dois de novo ali, a diferença é muito pequena. Olha o Gant tentando encurtar ali o raio da curva para tentar sair mais forte. 4 minutos apenas de prova, tem muita coisa ainda pela frente. Nós temos aí, ó, Enzo é o primeiro, Gant é o segundo, Juninho é o terceiro. Então nós temos dois pilotos na primeira e na segunda posição, já com 4 segundos à frente do Juninho, que vem liderando todo um pelotão que está brigando também por posições. Eles vão ali pela parte coberta da pista, no pleno trecho de alta velocidade aqui no circuito de Tóquio. Kojeka na quinta posição, vai tentando chegar. Olha o Dudu aí, muito próximo do carro do Juninho. Vamos lá, pessoal, não esqueça de deixar aí o seu alô. Aqui atrás também tem uma briga boa, olha só. Olha quem vem chegando aí, o Bikeman para cima aí do Belongas, que é o sexto colocado. Opa, deu um toque ali o Bikeman ali, acabou tocando. Vamos lá para frente, vamos dar uma olhada no líder da prova. Um décimo apenas separando a briga pela liderança da prova. Enzo vai resistindo da maneira como pode. O Gant tá dando uma pressão danada ali na segunda posição. Vamos lá, temos então aí Juninho em terceiro, Kojeka tentando aproximação, ainda não conseguiu, Dudu estava dando aquela pressão ainda básica. Olha só, saiu lançado, hein? Olha o Dudu para cima do Belongas.
Dudu aí, forte, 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 ali na quinta posição, olha o Belongas, tenta dar o troco, chega, ameaça por dentro, Dudu foi também, os dois ali disputando intensamente, Dudu para quinta posição, Kojak é o quarto. Os dois brigando aqui, o Kojak é o quarto colocado. Belongas vem ali pela sexta posição, olha, todo mundo juntinho aqui, então nós temos uma disputa forte pela liderança da prova. Depois nós temos um segundo pelotão que vai do terceiro colocado até o sexto colocado. Olha aí, vamos aí juntinhos com o Markman. Olha aí, chega junto, vai para ataque, tenta, investe de novo. Lá vem o Markman, vai ficando ali por dentro. Se continuar nessa tocada, vem para fazer ultrapassagem. Se escolher esse ponto aí, é, não deu. Faltou reta ali para ele. Faltou reta ali para o Markman. Nós temos o Veto que vem pela oitava posição. Gandinho é o nono colocado. Gandinho vem numa prova de recuperação. Depois de ter largado em segundo, perdeu muitas posições. E agora vem numa corrida de recuperação. Zé Leandro está aí pela 12ª posição. O papai do Vinícius aí ligado, acompanhando a nossa transmissão. Alô Vinícius, um forte abraço para você. Está curtindo o paizão aí na pista. Rafael vem pela 13ª posição, está um pouco mais estuado aí da galera, a diferença chega na casa de 26.9. Vamos lá para frente, vamos lá para frente. Olha o Kojak aí, ó. Kojak passa para assumir a terceira posição. Olha o momento exato que o Kojak foi para cima do Juninho para fazer a ultrapassagem. Vamos voltar aqui rapidamente, terceira posição para o Kojak. O Juninho é o quarto colocado, a pressão é forte. Passou o Kojak para ser o terceiro. Lá na frente a briga continua pela liderança da prova. Opa, tem gente se apertando ali na entrada da reta principal. Belongas é o quinto colocado. Dudu caiu para sexto e passou o Belongas também. Ele e o Bikeman acabaram ficando mais para trás. Kojak, Juninho e Belongas subiram as três posições. Olha o Enzo, volta mais rápido, 1:53.430. Vamos lá, galerinha, você que vai nos acompanhando, bota a pressão porque lá vem o Dudu para cima do Belongas. Olha só, vai de novo, vai ficando por fora agora. É o ponto de maior velocidade aqui do circuito. É, não deu, né? Não deu aí pro Dudu o ataque em cima do Belongas. Vamos ver como é que tá aqui para frente. Enzo lá na frente consegue respirar um pouco, ainda a diferença é muito pequena, são 3 décimos apenas. Mas ainda é melhor que aquele 1º, né? Que estava botando uma pressão gigante no carro do Enzo na liderança da prova. Ganha o segundo, Kojak é o terceiro, Juninho é o quarto. Lá vem pressão para cima dos dois novamente. Olha o Belongas tentando encontrar uma brecha para se safar dessa confusão. Vamos lá, pessoal. Não esqueça de deixar o seu alô. A participação de vocês sempre é muito importante aqui para nós. Enzo é o primeiro, ganha o segundo. As brigas sempre pela liderança. Kojak vai numa ótima 3ª posição, vai fazendo uma grande corrida até o presente momento. 30 minutos para o final. E lá vem o Belongas, botando uma pressão, metendo louco para cima de todo mundo ali. Vamos lá, galera, o tempo não para. É o circuito de Tóquio, segunda etapa da Copa Lancer. Vamos lá, para você que está ligado com a gente, não esqueça de deixar o seu alô. Vamos lá, pessoal, acelera junto aí que nós vamos aqui. Olha aí, 6 carros, todo mundo próximo. Nós vamos aí com o Bikeman, olha de novo aí, olha o Dudu pra cima dele, Belongas na quinta posição, lá na frente o Juninho, olha aí o Juninho aí, ó. Juninho na briga intensa agora pelo Kojak, o Kojak fica ali pela linha de dentro, e o Juninho vai tentando armar o bote. Vamos ver a diferença do primeiro para o segundo, a diferença volta a ficar na casa de 1º, lá vem o Gan, segura essa parada porque lá vem o Fabrício Gan para
para o ataque em cima do líder da prova. Enzo vai resistindo da maneira como pode, mas não é fácil. Você andar a um décimo atrás dessa maneira não é fácil. Jordana Santos andando aí um salve, um beijo aí para o papai dela, Luciano Silveira. É, valeu, valeu. Valeu a Lívia, Livinha, né? Aí acompanhando a nossa transmissão na torcida aí pelo papai. Cadê o papai? Cadê o papai? Olha aí o papai da Livinha. Ela décima posição aí, é o segundo ponto 7 atrás do carro do Beto. Valeu, Jordana. Forte abraço para você. Obrigado pela sua participação. Nós vamos embora. Steven vem pela décima. Steven vem pela décima primeira posição. Zé Leandro ao décimo segundo. E olha só, o Rafael vai chegando aí, hein? Olha aí a briga. Lá vem o Rafa para cima do Zé Leandro. Vamos lá, porque o Rafa vai para o ataque. Olha aí, olha o Rafa, olha o Rafa, olha o Rafa para o ataque. Olha aí o momento aí, ó. Na décima terceira. Na décima terceira posição, agora passa a ser o décimo segundo colocado. Zé Leandro caiu para 13º, então vamos lá para frente. Olha o ganho, ó. A diferença agora aumentou para casa de meio segundo. Kojeka está ali em terceiro colocado, Juninho é o quarto, Bike não é o quinto. Vamos lá, pessoal, acelera junto com a gente aqui. Nós temos aí já 7 voltas, num total de 13 minutos aí de prova. Vamos lá, pessoal, acelera aí, vamos embora lá porque o tempo não para. A diferença continua aumentando, vai passando agora da casa dos 5 décimos. Kojeka é o terceiro colocado, está 3 décimos à frente aí do Juninho. Depois nós temos o Bikerman, que vem galgando posições. Agora é o quinto colocado, o Belongas caiu para sexto. Dudu vem pela sétima colocação. Opa! Deixa eu ver lá. Parece que eu vi um carro. Tive a impressão de ter visto um carro aí batendo lá na entrada da reta. Tô vendo coisa demais. Líder da prova, Enzo e Gan vão para os boxes. Vamos lá, vai ter mais. Olha, quase todo mundo parou, hein? Belongas passa a ser o líder da prova. Gandim continua na pista. O Gandim, que a semana passada impressionou todo mundo fazendo apenas uma parada. Gandim é o segundo colocado. Veto é o terceiro. Enzo volta à frente do Fabrício Gan, como já era esperado. O Enzo era o líder da prova, caiu para a quarta colocação. E o Gan era o segundo, caiu para quinto. Kojeka, aí vem na ordem, né? O Kojeka também é o sexto. Juninho é o sétimo. Bikerman vem pela oitava posição. O Luciano está aí pela nona colocação. Parou também aí nesse presente momento. Dudu vem pela décima posição, demorou um pouco mais. O Steven vem pela décima primeira posição. Zé Leandro e Rafael, que estavam brigando por posições há pouco tempo atrás, estão indo nos boxes nesse presente momento. Vamos lá para frente. Belongas, o líder da prova, vai tomando a pressão do Gandim. É, rapaz. Vamos embora, vamos lá. Olha, vem o Gandim aí pro ataque. Belongas vai defender a maneira como pode. Nós vamos de olho aí nessa disputa, para você acompanhar de perto. Olha só, vai no vácuo, tenta forçar, mas não deu. Belongas não parou, assim como o próprio Gandim. Aí, dá-lhe pressão aí, você vai ligado, junto com os dois aí. Beto é o terceiro, Enzo é o quarto, Gan é o quinto.
minutos aí, você vai acompanhando 9 voltas já. Galera que está aí nos acompanhando aqui na nossa transmissão, Jordana Santos, Ailton Júnior, grande abraço pro patrão, Luciano da torcida, aliás, o Ailton que está na torcida pelo Luciano. Olha o Cojeca aí, aparece na terceira posição. Vai passando aí pelo Juninho, ó, dois lado a lado. Cojeca que já fez aí a sua parada, vai por dentro, vai pela linha interna do traçado para assumir novamente a terceira posição. O Juninho é o quarto colocado, Gandinha é o quinto. O Gandinha que acabou de fazer a sua parada, ele era o segundo colocado. Quem também parou foi o Belongas, só que o Gandinha voltou à frente. Belongas é o sexto colocado, depois nós temos aí o Dudu que vem pela sétima posição, o Batman é o oitavo. É pressão o tempo todo aí na pista. Olha o Bikeman aí, o tempo todo brigando, assim como foi a semana passada. Nós vamos aí, juntos com a galera do Copa Lancer. O senhor vem pela nona posição, a Livinha tá aí, tá ligada acompanhando. A Jordana Santos também, opa, deu uma escorregada ali, Luciano. Nós temos aí o Veto que vem pela décima posição. É um pouco mais distante da galera, assim como o Steven. Rafael e Zé Leandro, né? Os dois que, aliás, os dois últimos, né, que pararam nos boxes. Faltam agora 22 minutos para o final. Olha o Enzo aí na liderança da prova. Comparando antes da parada, a diferença é, no momento da troca foi para meio segundo. Mas o Gan já chegou a andar um décimo atrás do Enzo. Era uma pressão absurda. Vamos lá, galerinha. Vamos aí com o Gan. Depois nós temos aí o Cojeca em terceiro. Lá vem o Juninho. Pressiona, tenta de todas as maneiras. Pressionar ali o terceiro colocado. Ambos ali da equipe Santos. Lá vem o Juninho, ó. Vem pro ataque. Vamos lá com ele. Desse jeito aí, ficando pela linha de dentro, é o ponto ideal para fazer a ultrapassagem. Saiu o lança, opa, tomou um totó ali. O Cojeca deu um totó no carro do Juninho, mas não resolveu nada não. Opa, olha o Cojeca aí. Olha o totózinho do Cojeca que virou aí, virou um totozão. Cojeca conseguiu dar o troco. Lá vem o Juninho, tenta reposicionar novamente para brincar por posição. Eles vão pela parte sinuosa. É uma pressão total em cima agora do terceiro colocado. Olha só, lá vem o Juninho, aí vai do lado, vai do outro, tenta, toca na traseira, empurra o carro do Cojeca. Vamos lá, Cojeca, acelera, bota pressão aí, porque lá vem o Juninho alucinado pra cima dele. Vamos só, veja só, chega, toca na mureta, chega a levantar a faísca. Pra você ligado com a gente, a pressão aqui no Grande Prêmio de Tóquio, segunda etapa da Copa Lancer. Campeonato que a semana passada teve a abertura da temporada com o circuito de Nürburgring. Nós estamos aqui numa pressão fantástica em cima aí do Cojeca. Lá vem o Juninho de novo, segura, segura, segura. Baixou a guarda, aumentou o raio da curva. Olha só, tanto a frente do carro aí do Juninho quanto a traseira do carro dele estão bastante detonados. Nós vamos aí, 10 voltas no total. E lá vem o Gandinha, hein? Era o segundo colocado, caiu para as últimas posições, veio numa corrida de recuperação. E já aparece na quinta colocação, a 15 segundos atrás do líder. E olha, ele vem tirando a diferença. A diferença tá caindo lá quando você compara com o primeiro colocado. Vamos lá com o Juninho de novo. Cojeca por dentro. O Juninho insiste. É, a reta precisava ter mais 1 quilômetro para conseguir fazer a ultrapassagem naquele ponto. Vamos lá, pessoal, não esquece de deixar aí solo. Nós vamos aí faltando menos de 20 minutos agora para o final. Olha só. Juninho, Cantinho, Belongas, todo mundo tirando faísca.
Vamos ver como é que tá as coisas lá na primeira posição. O Enzo vai administrando a vantagem. 5 décimos para cá, 6 décimos para lá. Eu já acabei pela terceira posição. Juninho é o quarto, Gandinho é o quinto, Belongas é o sexto colocado, a sétima posição. Tá aí o Dudu, depois vem o oitavo, nós temos o Luciano, que está tomando, de certa maneira, uma pressão aí do Bachmann, que vem pela nona posição. O Vettel é o décimo, está um pouco mais longe aí da galera. O Steven vem pela 11ª posição. O Rafa é o 12º. O Zé Leandro está aí na 13ª posição. Já está quase um minuto atrás aí do líder da prova. Olha só o Gan. Quem sabe vai ser agora. Vem pelo trecho de alta velocidade aqui no circuito e vem babando. Já não existe diferença entre os dois. Essa aí lançado para tentar tudo na freada ali da curva. Vai ali pela reta, chega a marca de 293 km por hora. O Gan tá colado, vamos ver, não vai dar, não vai dar, é difícil fazer a ultrapassagem. Andou junto, tirou meio segundo num único trecho ali, provavelmente, né, para tirar meio segundo desse jeito, com certeza o Enzo deve ter dado alguma escorregada ali. E o Gan já tava ali posicionado para tirar essa diferença e chegar colado. Vamos ver, vamos ficar de olho o tempo todo. Vem o Gan de novo, insiste na manobra. Enzo vai tomando uma pressão absurda agora. Galerinha que está colada aqui conosco, não esqueça de deixar aí o seu alô. Para você que nos acompanha, temos já 12 voltas aqui no circuito de Tóquio. Vamos ver como é que está o pelotão intermediário. Juninho de novo, para cima do Kojeka. Essa briga que já vem durando muitas voltas aí. Olha só como vem que vem que vem para cima dele ali. Ó. E tem essa briga aí do Juninho do Kojeka e tem do Belongas para cima do Gandinho. Olha só, vai de um lado, vai do outro, mostra a frente do carro e insiste aí na tentativa para cima do Kojeka. No mínimo está tentando induzir o Kojeka ao erro. Acelera junto aí, pessoal. Olha o Juninho aí, vai abrindo um pouco mais a tangência da curva. Belongas na quinta posição, o Gandinho está ali, ó, tá próximo ali, perdeu um pouquinho de contato, mas a diferença é muito pequena. Vamos aí com o Luciano, que vem pela 7ª posição. Bachmann é o 8º, Dudu é o 9º, Vettel vem pela 10ª posição, Steven é o 11º colocado, Rafa é o 12º, Zé Leandro direto lá da Escócia, aí com o filho Vinícius acompanhando a nossa transmissão, vai pela 13ª colocação. É, rapaz, é pega o tempo todo, hein? É um circuito com uma reta impressionante, mas fazer ultrapassagem é uma outra história. Ó, o Gan sempre muito forte nesse trecho. Melhor volta até o momento, 1:53.430 do Enzo Sofiato, líder da prova. Vamos lá, pessoal, volta número 13. Mandando aí um salve para Jordana, Ailton Júnior, o Wagner da CRT, pessoal que nos acompanha nesse momento. Aí ligado, o pessoal tá curtindo aí, né? Então não esqueça de deixar o seu comentário na nossa prova. 15 minutos pro final. Vamos ver como é que estão os demais aqui, ó. Olha o Dudu aí para cima do Bikeman. Mais uma briga para você curtir. À medida como o Bikeman vai disputando lá com o Luciano, o Dudu vai encostando, ó. Pressão total do Dudu.
olha aqui na frente também, ó. Tem essa briga aqui, ó. Olha aqui na frente, ó. Olha aqui na frente, Juninho e Cojeca. Os dois ali, lado a lado. Juninho por fora, Cojeca por dentro, Juninho ali. Rapaz, olha só o Dudu como chegou pra cima do Luciano. Acabou tendo toque ali entre eles. Vamos lá pra frente, vamos ver como é que tá essa parada aí. Cojeca consegue resistir à pressão. Olha só o Dudu como chega também. É, acabou ali o namoro, né? Agora é briga. Cojeca vem pela quinta posição, Juninho é o sexto, Dudu a sétimo, Bacana o oitavo, Luciano é o nono. A diferença na casa de um décimo apenas, você vai ligado junto com a gente. Vamos dar uma olhada rapidamente lá com quatro décimos à frente. O Enzo, né? O Gan tá logo atrás. Vamos voltar pra cá porque aqui a briga tá intensa. Juninho pra cima do Cojeca, Dudu pra cima do Juninho e o Bike vai pra cima de todos. Vamos aí chegando pelo setor 3 aí da pista. Vamos voltar pelo quarto trecho aí do circuito. Olha o Belongas aí, ó, em terceira colocação. Gandim é o quarto. Cojeca vem pela quinta posição. Juninho é o sexto colocado. Dudu é o sétimo. Luciano é o oitavo. Olha o pessoal aí fazendo parada. Gandinho nos boxes. O Cojeca também foi. Dudu, o Bachmann, Juninho, Luciano, todo mundo parando novamente. Ou seja, duas paradas aí praticamente para cada um. Vamos ver lá na frente, né? Na frente, por enquanto, Enzo consegue ampliar um pouco mais a vantagem em relação ao Gan. Pelo menos aquela diferença agora de meio segundo agora subiu para 3 segundos. O que vai dar naturalmente ele uma certa tranquilidade. Gan é o segundo colocado, o Veto o terceiro, o Gandinho é o quarto. Depois nós temos a quinta posição, o Belongas. O sexto colocado, o Bikeman. A sétima posição para o Dudu. Olha o Cojeca aí na oitava posição. O Cojeca que era o terceiro colocado, agora é o oitavo. 26 segundos atrás. Juninho vem pela nona, Luciano é o décimo. Vamos com 11 minutos aí pro final. Galera, 15 voltas no total, 11 minutos pro final. Olha o Rafa aí, ó, pra cima do Esteve. Zé Leandro na 13ª posição, o Enzo é o detentor da volta mais rápida e o líder da prova. Olha aí, a vantagem aumentou ainda mais pro Gan. Aí é o segundo com mais de 5 segundos. Tem mais 7 segundos aí para o do Veto para o Gandim. Deixa eu ia falar do Veto aqui, ó. Foi exatamente para os boxes. Momento de parada dele. Era um dos últimos aí a realizar a sua troca. Com isso, o Gandim vai ser o terceiro colocado. Gandim na terceira posição a partir de agora. Vamos ver o que, que ele vai fazer, né? 10 minutos aí pro final. Semana passada ele fez apenas uma parada. Marco Cordeiro. O Marco Cordeiro que não conseguiu participar da nossa prova, né? A pena, hein, Marcão? Um abraço aí pra você. Fer Valença também tá ligado aqui com a gente. Valeu, obrigado aí pela sua participação. Nós vamos aí caminhando. Volta número 16. Belongas é o quarto colocado, o Bikeman tá aí, vamos ver onde tem briga, vamos ver onde tem gente colada aí. Décima posição, Luciano, tá aí, ó. A meio segundo atrás do Veto. Veto que fez aí a sua parada poucos instantes atrás e voltou à frente do Luciano.
lá para você que está ligado conosco. Não esqueça de deixar aí o seu alô. Um abraço lá pro Vinícius, curtindo aí a corrida do papai. Papai é Zé Leandro, né? Tá lá na Escócia. Zé Leandro na Escócia. Tá aí conduzindo o seu carro na 13ª posição. É, agora a galera tá mais espaçada. O lance agora é o Dudu ir na 6ª posição para cima do Bikeman. Jordana Santos, Ailton Júnior, Alivinha acompanhando a corrida do papai Luciano, Fer Valença também ligado aqui conosco, deixou aí, e aí galera? Olha o Bikeman aí, ó, logo à frente na 5ª posição, 4 segundos atrás do Belão, e tomando uma pressão do Dudu a meio segundo. Vamos caminhando para a parte final da prova, 8 minutos agora. Juninho está aí na 8ª posição, a 1 segundo atrás do Kojeka. Depois nós temos o Juninho em 8º, Luciano ao 9º, Veto vem pela 10ª posição. Olha a briga aí, ó. Luciano e Veto. Lembrando que o Veto fez a parada aí, há aqui, 2 voltas atrás. Alguns pneus novinhos. Enquanto o Luciano já parou há 4 voltas atrás. Lá vem o Veto, botando pressão em cima do Luciano. Agora aquele momento que o pneu pode fazer uma grande diferença. Vamos lá, pessoal. Olha só como o Veto chega para pressionar o Luciano na disputa pela 9ª posição. Estamos aí na parte final da prova. 17 voltas no total. Versetti na torcida aí pelo Fabrício. Fabrício Gun, né? Esse cara aqui, ó, a 2ª posição vem para ele. É ele que deu muita pressão no Enzo na primeira parte da prova até a troca de pneus. Depois o Enzo conseguiu abrir uma vantagem para cima dele, agora tá tranquilo. Vamos lá com o Bikeman. Olha aí, tenta pegar o vácuo. O vácuo já pegou, né? Tenta sair do vácuo. A velocidade final cruzou na casa de 285 km por hora. Tenta forçar, é o trecho de maior velocidade aqui no circuito. Vamos aí com o piloto que ocupa a 6ª posição. E olha só, o Kojeka também tá colado e quer tirar uma casquinha dessa galera aí, ó. São os últimos minutos aí da corrida. A corrida de 40 minutos aí pro pessoal. Tivemos um quali de 15. E vamos caminhando para os 5 minutos finais. Pessoal que tá por aí, não esqueça de deixar o seu alô. Lá vem o Kojeka para botar pressão aí. Olha o Kojeka, tenta o ataque. Kojeka na 7ª posição. Juninho na 8ª tá logo atrás ali, mas o lance é aqui, ó, entre esses dois aí, ó. Belongas tá um pouco mais à frente na 4ª posição. O Dudu é o escudeiro, é o cara que tá tomando toda essa pressão. O Bikeman tá aí pela 6ª posição, o Kojeka tá logo atrás, a diferença de apenas 2 décimos. É, e tá aí pressionando de todas as maneiras. Olá pessoal, você que nos acompanha, vamos chegando nos últimos minutos aí. Olha o Bikeman, olha o Bikeman, olha o Bikeman, vai escapando, vai escapulindo. Olha o Kojeka, olha o Kojeka, para fazer ultrapassagem. Vamos lá ver o que o patrão aprontou. Olha o Kojeka, ficou primeiramente pela linha de dentro, depois vai ficar por fora. Dá uma olhada no Bikeman aí, ó. Escorregou, ó. O Bikeman acabou escorregando, ó, tá certo, ó. Escorregou ali, distracionou e lá estava o Kojeka para fazer a ultrapassagem. Passa o Kojeka para ser o 7º colocado, a diferença de 4 décimos em relação ao Juninho, que é o 6º. Dudu tá logo à frente ali. É, rapaz, é o tempo todo o bicho pegando aqui no circuito de Tóquio. 2ª etapa da temporada da Copa Lancer.
Temos aí 19 voltas, 4 minutos para o final. Tadeu Kojeka, mais uma tentativa. Aikman, obviamente, vai tentar recuperar a posição perdida. Distracionou o Kojeka, foi para fazer ultrapassagem. Lá vem o Juninho. Olha o lance aí. Lá vem o Juninho. Vai para ataque em cima do Dudu. Vai para a parte sinuosa do circuito. Aí é complicado. É um trecho de alta. Juninho tenta. Olha o Kojeka. Olha o Kojeka para fazer ultrapassagem. Olha o Kojeka para fazer ultrapassagem. Foi-se embora para assumir a terceira posição. E vem para ataque também em cima do Belongas. Por essa a galera não esperava. Olha o Kojeka para cima, apertando demais ali, passou pelo Dudu, passou pelo Juninho e foi-se embora para assumir ali a quinta posição. Olha, no presente momento, tá vendo? Ó, antes já havia passado pelo Dudu, agora ele foi para cima, ó, passou ali pelo Dudu, passou pelo Dudu para assumir a quinta posição e assim foi-se embora agora com uma vantagem à frente aí da galera. E agora, olha só, o Juninho obviamente vai tentar novamente, né? Vai tentar recuperar essa posição. Faltam menos de 3 minutos aí pro fim. Para você que vai nos acompanhando, não esqueça de deixar aí o seu alô. O Versete vai curtindo, Marcos Cordeiro, Fer Valença, Jordana Santos, o Wagner, o Vinícius curtindo, o Papai Zé Leandro. Nós vamos pro finalzinho da prova. Kojeka subiu a quinta posição, mas o Juninho parece que não gostou. Vem para o ataque. Olha, vai tentar ficar pela linha de dentro. Para quê? Sai do vácuo, vai por dentro. A freada é lá na frente ainda, né? Tem bastante trecho de alta. Mas o negócio é ficar por dentro para buscar a linha interna ali do traçado. É isso aí, ó. Tá vendo? Ó, nesse manobra aí, ó. Juninho tenta, insiste. Vai para cima. Para cima do Kojeka para reassumir a quinta posição. E deu certinho aí a manobra. Nós vamos aí com 20 voltas. Com 20 voltas. No momento, menos de 2 minutos aí pro final. Olha a briga, o Juninho de novo. O Belonga está mais à frente, a diferença é de 7,5 segundos. Juninho é o quinto, o Kojeka é o sexto. Depois que perdeu ali a posição, vai tentando insistir novamente na manobra. Faltam menos de 2 minutos aí para o final. Vamos chegando ao final do Grande Prêmio de Tóquio Expressway. Vamos aí, vamos com o Kojeka de novo, tenta o ataque, são os últimos instantes, menos de 1 minuto, já já o Enzo vai abrir a última volta, tendo por base aí que uma volta aqui são quase 2 minutos. Olha o Kojeka aí, na quinta posição, vamos lá para frente, vamos ver aonde está o Enzo, que nesse momento vem para abrir a última volta do Grande Prêmio. Ele vai passando ali pela reta. A partir de agora é só levar a criança para casa, com uma vantagem de 5,3 nesse momento à frente do Gan. Vamos aí com uma vantagem, o Gan tenta aí, ó, tenta tirar a diferença, mas já não tem mais o que fazer. Agora é só levar o carro até o final. O Gandin, que largou em segundo, vai terminar em terceiro. Belongas é o quarto, o Kojeka é o quinto. Depois de muita briga, de muita disputa, Juninho vem pela sexta posição, Dudu é o sétimo. Vamos lá para, porque o Enzo agora vai terminar a prova dentro de poucos instantes. Ele já lá tá pela parte pelo meio da última volta. Vai terminar aí a corrida com o Gandin com a volta mais rápida, 1:53.244. E a diferença tá só aumentando, hein? Para quem tomou pressão a corrida toda, se livrando do Gan a 1 décimo, 2 décimos, 3 décimos, vai terminando com 6 segundos, é praticamente uma semana. Nós vamos aí, ele vai entrar pelo trecho de alta. Nós vamos para o encerramento da prova. Lá vem o Enzo, na boa, conduzindo aí o seu carro para a vitória. Gandin tomou a volta mais rápida dele. Mas o Enzo vem para vencer o Grande Prêmio.
Enzo termina em primeiro, vence o Grande Prêmio de Tóquio, a segunda etapa da Copa Lancer. Enzo é o primeiro, Gan termina em segundo. Já fechou, já passou, já recebeu a bandeirada. E o Gandinho tá aí, ó, para terminar em terceiro e receber aí a bandeira quadriculada, inclusive vai levar a volta mais rápida da prova. Belongas termina em quarto, Kojeka vai terminando aí em quinto. Nós vamos chegando ao final da prova, o Kojeka aí que a sua última volta, 1:55.165. Kojeka na quinta posição, o Juninho é o sexto, o Dudu é o sétimo, Luciano também já passa aí para receber a oitava posição. O Veto vem pela nona posição, o Bikman é o décimo, Rafa vai terminando o 11º, à frente do Steven e do Zé Leandro. O Zé Leandro aí vai terminando em 13º, já recebeu a quadriculada. E aí tá aí o Rafael, o último piloto a encerrar aí a sua participação. E assim nós vamos chegando ao final do GP aqui de Tóquio. A vitória do senhor Enzo, fazendo uma grande corrida como sempre. Campeonato aí super disputado aí da galera. Nós vamos aqui terminando aqui a prova. Vamos aguardar aí daqui a alguns instantes, porque nós vamos trazer aí os caras para entrevista aqui na nossa prova. Portanto, não sai daí. Vamos voltando então para bater um papo com as feras da velocidade, os caras que terminaram aqui no pódio. Vamos já convidar aí o senhor Paulo Bonadio, vulgo Kojeka, já para conduzir aí a galera. Alô Kojeka, boa noite. Boa noite, amigos da Liga Speed. Hoje vamos dar a oportunidade a mais alguns pilotos que raramente frequentam aqui a entrevista, a falar um pouquinho, né? Então, antes do P1, P2 e P3, a gente vai falar com o José Leandro. Fala aí, José Leandro, como foi a corrida? Teve estratégia? Furou a estratégia? Olá, pessoal. Boa noite. Foi tudo legal. Só tô adquirindo experiência aqui, meu primeiro campeonato. Tô gostando bastante. Muito legal mesmo participar aí do campeonato.
E a corrida, como que achou da corrida? Ah, legal, uma pista bastante veloz, né? Curvas de alta velocidade. E foi legal, apesar que eu fiquei um pouco para trás ali, né? Mas foi uma boa corrida. Gostei. Beleza, Zé. Então, isso tá joia. Quer mandar um abraço para alguém? Sim, mandar um abraço para minha mãe lá no Brasil, em especial o Dia das Mães hoje, né? E também mandar um beijão pro meu filhote lá no Brasil também. Papai te ama, meu filho. Um beijo. Beleza, Zé. Valeu, filho. Obrigado aí por participar. Obrigado a vocês aí. Até mais. Tchau. Até mais. Vamos agora falar com o Rafa, o novo elemento 1978. Fala aí, Rafa, o que que você achou da corrida? Como que foi? Boa noite a Estratégia? todos. Não, boa noite a todos. Parabéns aí para os primeiros colocados aí, né? Sofiato, Gandim, Gan. Parabéns aí pela corrida. Parabéns, Leandro aí. Começo é complicado, mas estamos junto. Queria agradecer também o Cogeca, né? A Liga Speed, Cooper Gráfica aí, que sempre incentiva a gente. E a corrida foi legal, cara. Eu, na saída ali, estourou a estratégia, né? E essa nova largada parado, né? Eu até larguei certinho, mas de repente um saiu para um lado, outro saiu para o outro, e vi a traseira de um carro. E o meu carro explodiu o motor. Deu um duplo carpado twist ali, fiquei perdidão. Mas aí foi retomando, depois a gente tentou chegar mais próximo do pessoal, mas foi legal. Adquirindo experiência aí para a próxima corrida. Ah, beleza, Rafa. Quer mandar um abraço pra alguém? Pô, queria mandar sim, cara. Se eu não mandar, a esposa me mata. Queria mandar um abração aí, né? Feliz Dia das Mães aí para todas as mães, principalmente para minha esposa, Tiffany, para Dona Maria, a mãezona amor, e para todas as mães aí que estão escutando aí, acompanhando a gente aí no YouTube, Facebook, né? Um abração a todas aí. Beleza, Rafa. Valeu. Obrigado por participar da brincadeira. Obrigado por convidar aí a gente aí que nunca tem oportunidade aí de dar o alô. Beleza, filho. Valeu. Agora o P3 foi Gandim. Gandim, o que que aconteceu com você na largada? Conta pra gente. Gandinho. Gandim. Opa! Opa! Tava mutado aqui. O que aconteceu na largada com você que você ficou? Ia vir para É P1. acostumado a largar com o pé na embreagem, né? Eu pisei na embreagem. E não funcionou. Não, é o freio, né? É o freio. É a gambiarra. Mas teve bom. A corrida saindo de trás, fiz a estratégia de economizar combustível na primeira parada. E deu pra recuperar e pegar um P3 ainda. Isso é bom pro campeonato, tem que somar pontos. E teve muita dificuldade em ultrapassar o pessoal? Nada, foi até fácil. Filha da mãe. Olha que desgraça! Você acha Humilde. que foi fácil? Não, foi difícil porque é uma pista complicada. Os carros são muito iguais, principalmente quando você entra na reta, é onde você acha que vai ter a vantagem para ultrapassar, mas o motor estoura nos 292 e tem que chegar muito próximo para poder conseguir passar. Não é fácil. E no miolo não tem jeito de passar, né? Assim, tem gente que atravessa o carro debaixo do viaduto para tomar um café, é difícil. É Mas fácil, não. eu não vou falar muito não, Cora, que é o chefe. Não, eu quero ver o que que aconteceu ali, porque nem eu, porque me acertaram. Te mataram, né? Me acertaram antes ali. Mandaram um teleguiado. Mas teve bom. Só agradecer a Copa Gráfica, imprensa em geral, que nos patrocina, nosso amigo Cogeca, Alto Poço Energia e a JR Informática. É Beleza, nóis. Gandinho. Parabéns pela corrida. Vamos falar agora com o Gan, Fabrício Gan.
É, cara, você sempre no começo da semana vem com aquela conversinha, eu não posso treinar, vou me dar mal, e aí chega no final, apronta. Mas é verdade, eu não treinei a semana, né? Como você sabe, o meu escritório e o meu lugar de diversão tá sendo o mesmo aí nessa quarentena. Então tem que desmontar cockpit, montar escritório, desmontar escritório, montar cockpit. E aí isso não tá dando para treinar na semana. Vou dizer que o que me ajudou bastante para essa corrida foi o nosso amigo Enzo Sofiato. Ele fez um treino ontem, um pouco antes da gente. E aí, à noite, a gente teve uma conversa, ele passou uns toques para mim de como que tangenciava melhor as curvas e tal. E aí, no treino de aquecimento antes da corrida, aí eu corri com ele ali, a gente fez uma estratégia nossa, e aí deu bom, né? Deu bom demais. Moleque é do mal, né? Tá louco. É, muito. Beleza, ganhou. Um abraço. Vai pra quem? Cara, queria mandar um abraço hoje para minha mãe em especial, né? Afinal, é o dia dela hoje. Um parabéns também para todas as mães aí. Um parabéns para minha esposa, que também é mãe, porque mãe de quatro de filho de quatro patas também é mãe. Mandar um beijo aí para Mara. Agradecer o Alto Posto Energia e a Cooper Gráfica, que são patrocinadores aí da gente na Insanox. E agradecer também o patrocínio do meu amigo aí, o Dante, que é da ARR Robótica Educacional. Beleza, Gan. Abraço e valeu, obrigado Valeu, por abraço. brincar. Tamo junto. Gandinho não mandou abraço pra mulher hoje, dia das mães, vai apanhar, não quero nem saber. Mas vamos falar com o Enzo agora, já foi. Enzo, conta pra gente, parabéns pela bela vitória. Você é um garoto encardido pra caramba. Conta pra gente como que foi essa bela vitória. Boa noite a todos. Primeiro, parabenizar todo mundo do grid aí, o Gan, Kojeca, Gandin, todo mundo. Também gostaria de parabenizar todas as mães aí, e em especial minha mãe. E da corrida, a gente, como o Gan disse, eu tive uma conversa com ele ontem. Hoje a gente acabou entrando para treinar um pouquinho mais cedo, para a gente ver como é que funcionava andar nessa pista aqui. Com o vácuo, que querendo ou não, qualquer errinho aqui pode custar a sua corrida inteira. Da corrida a gente foi mais. Teve o. Infelizmente o Gandinho não conseguiu fazer uma boa largada, acabou ficando. Eu larguei bem, o Gan veio atrás de mim e a gente foi um seguindo o outro, até abrir uma certa vantagem. Fizemos a primeira parada também tudo junto. E depois da primeira parada eu comecei a economizar um pouco combustível, trocando a marcha antes de estourar a rotação do carro. E eu na segunda parada, eu acabei colocando menos gasolina do que o Gão, que fez com que eu abrisse 4 segundos dele. E aí depois disso foi só administrar mesmo. Mas é uma corrida que exige muita concentração e ser rápido, que não é fácil não. Queria Certo. agradecer também aos patrocinadores, a Cooper Gráfica Impressas em geral e o Posto Energia. Beleza, Caio. Valeu, filho. Parabéns novamente, viu? Não, cai não, Enzo, tá? Ô, Caio! O Tá Enzo! confundimos, irmão. Eu tô pensando assim, o Caio dessa vez ensinou certinho, né? Falou certinho, né, Gandinho? Agora a conversa valeu. Beleza, Enzo, parabéns, filho. Você tá Cura. pensando no Carmen, eu sei o que que é. Shhh, Cala de tio. boca. O Gomes está louco. Cura, parabéns pela transmissão. Mandar um abraço aqui para todas as mães. A dona Micheline lá, que o Gandinho também esqueceu de mandar, mal educado. E a todo mundo que participou do chat, Facebook, do YouTube. Amigo meu, cara, o meu companheiro de equipe, no briefing ele fala, ó, vamos respeitar ali no viaduto, tem um S, não vamos ultrapassar não. Aí justo ele vai me ultrapassar ali, aí zangou tudo. E quem quiser ver um belo pega e ver que não tem joguinho de equipe, só assistir o replay que eu vou colocar, meu e dele lá. Mas ele falou que vocês não podiam ultrapassar, mas ele não falou nada dele não poder ultrapassar.
É, não falou nada dele, né? Só a gente, é isso mesmo, bem lembrado. Tá certo, É então. isso aí, cura. Bom, quero agradecer a todos vocês aqui novamente pela oportunidade, a todos os nossos amigos que estiveram conosco aqui nessa noite. E um forte abraço aí para todas as mamães aqui que dos pilotos e que nos acompanharam também nessa noite. É o que a minha falecida mãe dizia, né? Dia das Mães é todo dia. É isso que nós temos que Todo dia. lembrar. Valeu, pessoal. Um forte abraço para todo mundo. Uma ótima semana que seja abençoada para todos nós. Domingão que vem estaremos de volta novamente. Mais um grande evento aqui pela Liga Speed com a Copa Lancer, aqui dos nossos amigos do GT Esporte. Valeu, pessoal. Um forte abraço.